É o drama de fantasia Game of Thrones, encabeçou a lista de los nominados com 22 menções para lá 70 entrega da UM que le sigue a Saturday Night Live e Westworld com 21. La história de fantasia Westworld, em esta ocasião competem com The Americans, The Crow, The Handmaid's Tale, Stranger Things, This Is Us, em la categoria de melhor drama. La categoria equivalente em comédia está conformada por Atlanta, Barry, Blackish, Curb Your Enthusiasm, Glow, The Marvelous MRS, Mais All, Silicon Valley, Unbreakable Kimmy. Kian Eagle e Samira Wiley foram os actores que anunciaram las nominações. La 70 entrega de los prêmios Emmy se realizará el dia 17 de setembro desde o Microsoft Theater, em Los Angeles. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Puedes disponer del dinheiro em menos de 10. www.premo.mx